Com a grande quantidade de chuva que caiu na região, nós saímos agora à tarde fazer um monitoramento das nossas sangas. A gente foi na Vila Nova, Arroio Teixeira e lá na Vila São José. Por enquanto, está calmo, mas assim, ó, a gente recebeu já informações que na região, devido à grande quantidade de chuva que caiu no Cerro Grande, está descendo muita água pelas sangas e arroios. Então, assim, ó, o nosso termômetro hoje dentro da cidade é a Vila Nova, é a parte que enche mais rápido ali. E o que, que aconteceu? A gente foi lá dar uma olhada e já está a água entrando em alguns pátios. Assim que tiver enchente, a gente vai procurar estar lá mais rápido possível, né? E as famílias, normalmente, já quando o negócio da enchente, elas procuram já se antecipar. Muitas saem, outras ficam. E o restante da população da cidade, que forma pode colaborar com as equipes? É que, na realidade, as pessoas não querem sair das casas, né? Então, se uma hora que começar as águas, se elas puderem já começar a evacuar, seria de uma grande ajuda, né?